Então vamos visitar então a exposição do mestre José Rui. É verdade. Do José Rui. Do José Rui, mas eu considero o mestre. O que é que eu ia te Nosso fazer? grande amigo José Rui. Chegou a vir cá quando às quintas falamos de Vim, sim. Quando eu vim. Foi. Até esteve a tirar fotografias na altura. Tiveram a desmontar as coisas lá em baixo, ainda não tiveram a oportunidade de estar aqui hoje com isto. E eu não sei o que é que aconteceu ao filme, mas o filme nunca mais ficou bom. Diz Ângelo, está inédito ainda. Ah. Não conheço quem é ela. É uma escritora. A primeira mulher que votou em Portugal em 1911. Está certo. E depois, só em 1974, é que a foi mulher reconhecido. Voltou. A mulher voltou a votar. Voltou a votar. Dizemos a Beatriz. Está pronta desde 1911. Não. Uma exposição montada pela Catarina Pécourt e pela Cristina Gouveia, que é ao mesmo tempo a diretora do centro. São as comissárias da exposição. O boneco que eu publiquei numa revista, isto era a página central, eram duas páginas abertas, era o papagaio. O papagaio. Em 1944. E depois são capas. Também era do Adolfo Simões Müller, esta era. Nessa altura já não. Já não. Nessa altura era o Artur Vivar. Depois são. É o percurso, não é? Com então, nessa altura, o Adolfo Simões Müller já publicava outra revista. Era o Diabreto. O Simões Müller, nessa altura, creio que já estava no Diabreto. No Diabreto. Isto foi em 44. Depois aqui já são coisas de 45. Esta é a primeira história em quadrinhos que eu fiz. É a primeira mesmo, Piratas do Ar? Era mesmo a primeira. E foi publicada no Papagaio? No Papagaio, em vários números. Sim, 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 claro. Era tudo em continuação. Nessa altura tinha rompido com os quadrinhos em sequência, não é? Quer dizer, pois, com o texto. É. Ah, mas isto era bastante inovador. É de que ano isto? Este era a nível gráfico, 45. Já ia beber muito na banda desenhada norte-americana, talvez, não? Sim, eu não tinha nessa altura muito acesso aos norte-americanos. Pois não. Mas o Emílio Freixas. O Emílio Freixas, da sim. Espanha. Da Espanha. Que tinha rompido também com a. Característica dos quadrados, com o texto em baixo, por exemplo, os quadrinhos com o texto em baixo, isto era muito utilizado pelos ingleses, nas revistas ingleses. Gostava porque o texto achava que prejudicava a composição. Certo. Depois, mais tarde, recuei e voltei até na questão da peregrinação a meter balões na. Nas mesmas vinhetas. Agora, depois há aqui umas coisas curiosas. O José Rui, então, quando trabalhou para o Mosquito, já era quando ele era impresso na Bertrand? Não, não. Não? Sempre nas edições do Mosquito, na Travessa de São Pedro. Ainda? Com aquela máquina de offset que eles compraram, muito famosa. Sim, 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 sim. Exatamente, exatamente. Tem a tua idade, não é? E essa pranchinha? Essa prancha. Ela tem 56 anos. Olha, estás a ver? É quando é tu és contemporânea da prancha aí do José Rui. José Rui é mesmo mestre já há muito tempo. Esta é do Bobo, do Alexandre Herculano, que eu publiquei no Cavaleiro Andante. No Cavaleiro Andante. Depois eu descobri. Ah, mas houve outra versão do Bobo pelo Eduardo Teixeira Coelho. Não, outra foi também minha. Ah, também sua. É porque eu descobri aqui que o próprio Alexandre Herculano tinha feito um anacronismo considerando o Castelo de Guimarães no século XII como ele veio encontrar no século XIX. E havia ali ecos, não é? De resto, eu tinha feito isto para um folhetinho para jornal, só depois, mais tarde, foi recuperado em livro. E então, eu refiz a história toda, redesenhei tudo, e nessa altura já meti balões. Redesenhou completamente a história? Completamente a história. 85. Ah, então eu comprei já
Este 88. A revista acabou. E qual era o nome da revista? Alternativa. Alternativa. Ouvi falar. O Maurício de Sousa foi convidado para uma revista no Japão de um grupo de brasileiros com uma revista também chamada Alternativa. E então ele publicou lá uma história. E deu-me o endereço, ele sabendo que eu tinha as lendas japonesas, deu-me o endereço para me pôr em contacto com eles, que eles podiam estar interessados. Portanto, era publicado em português Brasil, mas em Tóquio. E eu mandei e estava em contacto com eles. Entretanto, o senhor, que era um tobaco, saiu da direção e deu-me a indicação de uma senhora que ficou no lugar dele. E a senhora não tem respondido. Ah. Eu mandei-lhe fecheiros a cores, porque eu tenho isto a cores, e tenho várias lendas prontas, e não deram. Sim, pertence a Edvaldo, pertence a Arcos Valdevez. Isto é a reposição de uma cena de confronto entre o Soares e Arcos Valdevez, eram rivais. E depois... Foi pedido, é uma encomenda da Câmara? Foi uma sugestão. Uma sugestão da Câmara? Para fazer a história. Depois o editor entrou em contacto e fizemos isto há 18 anos. Entretanto, estava muito executado. Fizemos também edição, além de português, em francês e inglês. Que eles têm muitos sujeiros que estão... nos Estados Unidos, ou em França, mas que todos os anos voltam a comemorar aqui no verão, vêm todos os fãs. Este ano não, em 2014, o ano passado, fazia 500 anos de eles terem recebido o foral do Dom Pinho. Ali é uma história de ficção que eu fiz para... Era uma história de ficção científica, era exatamente o que tinha para perguntar. Se já tinha feito alguma história de ficção científica. É que eu adoro. Esta é uma página que não foi publicada, fiz só com uma apresentação. Está muito bonito. Está já publicada? Está publicada e neste momento está no mercado. Porque... Quantas páginas tem?